Pra mim, um dos filmes que eu gosto muito é A Vida é Bela. E eu falava assim, porra, mano, eu preciso transformar tudo de merda que eu tô passando em coisas boas. É. É foda. É foda, cara. Fica à vontade aí. É, tá eu tão... tô emocionado aqui, cara. É, cara. Porque, assim, não é. O, o, a, tua, a tua história, cara, e chegar onde tu tá hoje, tá ligado? Não é para qualquer um, com certeza. Com certeza. O. o...